então na pista número 0 do Natação do Montijo Tiago Veia, na pista 1 do FAF José Gonçalves, na pista 2 do Belenense José Monteiro, na pista 3 do Natação da Maia Tomás Oliveira, na pista 4 do Sporting Manuel Pereira, na pista número 5 do São Joanense Ruben Paiva, na pista 6 do Fluvial Portuense João Barros, na pista 7 do Lousa Natação Duarte Fernandes, na pista 8 do Rio Maior José Temudo, na pista 9 do Nacional Natação João Gomes. Thank you.
Vence esta quarta série Manuel Pereira do Sporting com o tempo de 4:52.63. Segundo lugar, Tomás Oliveira em natação da Maia em 4:54.14. Terceiro lugar em 4:55.51 para Eduardo Fernandes do Lausanne Natação.